deixou. Quem chuta é o Flávio. Vai lá e faz a defesa, Júlio César, mandando a escanteio. Marco Aurélio do Palmeiras. Olha a tentativa do Palmeiras, cruzamento na área, Fabão cortou, sobrou, bateu na trave. Já não valia mais nada. O árbitro já estava impugnando o lance, houve impedimento marcado pelo auxiliar lá do outro lado. Vem fechando agora pelo meio. Rolou para o Bruno Carvalho. Vai experimentar de fora. Bate na trave, um petardo. Ela volta para o domínio do Flamengo. Olha o Denilson, levantou. Vai o goleiro Sérgio, meio assustado, tira de soco. Marcação feita lá pelo jogador do Flamengo. Ele toca uma vez mais agora para o Basílio. Lá pela direita. Lá vem cruzamento do Arce. Ele para, ajeita, cruza. Bola pingando de cabeça. É incrível que ele tenha perdido este gol. Porque olha ali, ele cabeceia sozinho. Lá vai o Palmeiras. Olha o cruzamento para a área. De cabeça. Salva milagrosamente Júlio César. Olha agora o Flamengo, vai marcar, Petkovic bateu para a meta, salva o Palmeiras, é lá e cá. Abrindo na direita para o Arce, lá vai cruzamento, não tocou para o Juninho, foi calçado por trás pelo Leandro, é falta. Uma falta perigosa ali na lateral da área, veja aí. Defesa do Flamengo lá procura fazer a marcação, em cima dos atacantes do Palmeiras. Olha o Arce, mandou na área, de cabeça para trás, quase gol contra. Tocando para o jogador Arce. Agora para o Julinho, não para o Basílio, deslocado aqui pela direita. O Basílio voltando com o Arce, botou para o Basílio, vai na corrida. Basílio ganhou a parada, chuta, erra, pontaria, manda para fora. Quase, quase o Palmeiras chega com o Basílio aí. Frente, olha a chance do Palmeiras. Vai ali o jogador Basílio pelo meio, foi derrubado. Também colocado outro jogador do Palmeiras ali. Ele passou, bateu o Arce na trave. Para você rever o lance aí, ó. O Paraguai bateu firme daquele jeito que ele sabe, foi na forquilha. Vai lá o Denilson, atenção. Espera ali o jogador Adriano. Denilson bateu. Sérgio faz a defesa. Olha aí o Palmeiras, uma bola lançada em profundidade, quase, quase o Basílio encobre. Ele chegou a encobrir o goleiro, mas não deu, não pôde dar a sequência porque fechou a defesa do Flamengo. Vamos à cobrança, é a chance do Flamengo. Denilson bateu. A torcida fez um assim muito significativo, porque foi muito bem cobrada a falta, ela passou piscando ali a trave.